Thank you.
começar o Papo Machola. Pacholada do Rio Grande, do Brasil e do mundo. Vamos que o Papo Pachola tá no ar. Sextou, rapaziada. Sextou e uma sexta-feira extremamente maluca, mas que dia, senhoras e senhores. Eu sou arroba Mário Godói e estamos aí com o Papo Pachola no ar agora, 8 horas mais 6 minutos. Papo Pachola que vem em nome de Olina, essência de vida, o seu bem-estar natural. Banrisul com um novo produto, o Pix está chegando no Banrisul Digital. Confira as novidades nas redes sociais do Banrisul, arroba Banrisul. Também estamos aí com a galera do Cachorro do Bigode. Gurizada, seguinte, ó, até domingo no site do Cachorro do Bigode, cachorrodobigode.com.br, Cachorrão. Eu ia falar o sanduíche. O cachorrão vai estar na promoção até domingo, tá? 10% de desconto, então tu vai lá no site cachorrodobigode.com.br, seleciona teu lanche lá, o cachorrão, e tu vai ganhar já na faixa 10% de desconto. Então domingo tu vai estar olhando o jogo do Grêmio com a gente aqui. Pachola, graças a Deus, tá com a só gente. Subindo. Vai estar com a gente aí e vai comer o cachorrão do Cachorro do Bigode, arroba Cachorro do Bigode Oficial no Insta. Deixar aquele abraço maroto pra galera do YouTube de cara aqui, ó. Pro Charles, que foi o primeiro a entrar aqui na nossa live do YouTube. A Maria Clarete Maximiano, Lucas Gruber, também o JNR, Prog Dark, Monteiro, Anderson Freitas, o Thiago também tá aqui com a gente já falando, ó. Vamos deixando o like aí, galera, e vamos compartilhando a live. Valeu, pessoal do YouTube, que vocês estão quebrando tudo aí no YouTube da Rádio Pachola, gurizada. De ontem pra hoje a gente teve mais de 1.300 inscritos. Muito obrigado, eu sei que o Grêmio não ajudou, mas o nosso trabalho a gente fez pra vocês e a gente foi recompensado com esses inscritos. Muito bem-vindo todos vocês que são novos aqui, e vocês já sabem, deixa aquele like pra nós aí, galera. 240 pessoas na live, já vai crescer daqui a pouquinho, mais ainda. Então deixa o like, que é muito importante. E compartilha também a live do YouTube. Eu vou pegar aqui agora rapidão, cara, algumas pessoas do nosso Face pra mandar um abraço de cara aqui, tá? De cara, assim, de bate pronto. Como diriam os mais velhos aqui. Deixa eu só abrir aqui rapidão. A live do Face. Enquanto isso, boa noite, passarinho. Boa noite, Guilherme Corrêa. Já vão dando para a noite. Boa noite pra vocês aí. Boa noite, Pacholada. É, cara, uma sexta-feira de muita informação de Grêmio. Beleza. Olha, que dia, senhoras e senhores. Quantos posts a Rádio Pachola fez hoje, passarinho? No Insta, Twitter e Face, deu 18 cada um, cara. Então vamos lá. 20, 40, 60, menos 6. 54 posts ao todo. Nas três redes sociais, gurizada, porque o dia hoje foi insano e, meu, a gente vai tentar, na medida do possível, esmiuçar tudo que aconteceu aqui pra vocês hoje. Boa noite pra todo mundo. É isso aí, deixa eu mandar um abraço aqui, ó. Thiago Lima foi um dos primeiros a entrar, quem mais aqui também? O Davi Freitas, a Aline Kaufmann tá com a gente, o Grego Ceretti, Ismael Zufo, Rafa Gomes, Bruno Becker, Ricardo Pinto, quem mais aqui também? O Marcelo Barbosa, deixa eu ver quem mais aqui, o Edgar Charadia, deve ser assim que fala. Boa. E o Marcos Matos, um abração, a Fabiana Catafessa também tá com a gente, galera lá, toda do nosso grupo do WhatsApp, Confraria Pachola, o papo tá no ar e rapaziada do Face, sabe o jeito, compartilha muito, cara, hoje tem que passar de 1.000 compartilhamentos, já tem 700 pessoas na live do Face, já dá pra bater ali a meta de compartilhamentos. Vamos começar o papo que vocês estão ansiosos e a gente também.
Bom, trazendo aí agora pra vocês os destaques do programa de hoje em oferecimento de Banrisul. É isso aí, @Banrisul lá no Instagram. Tem informação de produto novo do Banrisul. Tu vai lá no Instagram, @Banrisul, e fica esperto com o novo produto do Banri. Vamos lá então. Meu, destaques do programa de hoje não podia ser diferente, né? Ele. Thiago Neves saindo com o passarinho, inclusive ele tá tendo uma patacoada, na minha opinião, aí no post dele. Nós vamos falar sobre isso. Vamos falar. PP recebeu oferta da Inglaterra. Vai vir essa informação com o Gui, né? Falamos com um jornalista argentino que cravou Cavani no Grêmio. Sim, a Rádio Pachola ligou. Hablamos un poquito com o periodista de Argentina que já foi muito claro. Cavani é del Grêmio de Porto Alegre. Sim. Ele disse isso, não foi eu? Vamos lá, ele disse, né? Vamos falar sobre isso. A gente vai falar também o que disseram os dirigentes do Grêmio sobre isso. Aí tem a galera do dirigente do Grêmio. E Mário, a gente vai postar aqui o áudio, tá, do cara? Sim, o áudio dele. Não só nós ouvimos, vocês vão ouvir ele também. Pô, galera, fiquem aqui com a gente, porque hoje... Tá bom. Cara, hoje foi intenso. Hoje foi bom. Desde as 9 acordado, caralho. Tudo que dá. Vamos lá. Quem mais aqui tem aqui de destaque, ó? Grêmio se posiciona sobre Cavani. É isso aí. Isso. Tem então ali, ó. Falamos com um jornalista argentino que cravou o Cavani. Isso. E depois a gente foi na galera aí da diretoria. Na bica. Na água. Na bica. E hoje tem que rolar o print pra Chola, né, meu? Bora. Bah, hoje tem que rolar, né? Eu já sei até pose que eu vou fazer aqui hoje. E vamos falar também da enquete do Papo Pachola de hoje. Galera do nosso Face, muito obrigado pela audiência de vocês. Tamo junto, 830 pessoas. Faz o compartilhamento porque, cara, ajuda muito na divulgação do nosso trabalho dentro do Face. Então compartilha aí, velho. Já dá pra bater 1000 compartilhamentos de barbada, mano. É só tu clicar e compartilhar no teu Face e nos teus grupos de Grêmio. Nosso YouTube tá crescendo também. 477 pessoas na live. Rapaziada, deixa o like pra nós. Compartilha aí também. E te inscreve no canal se tu não é inscrito. Sejam bem-vindos os novos inscritos. Tamo junto. Nós somos a Rádio Pachola. Bom, gurizada, agora é 8 horas mais 12 minutos e a gente já vai com ele de cara. Bora. Vai, passarinho. Thiago... Vai dar resenha isso aqui. Vai dar ladaia. Thiago Neves, senhoras e senhores, o assunto que começou a sexta-feira, abriu a sexta-feira com tudo, né? Já fomos ali no início da tarde, por volta de 1h30, 2 horas, surpreendidos, né, cara? Surpresos pela informação... do programa Sala de Redação, de que o Thiago Neves estaria rescindindo seu contrato, uma informação do presidente Romildo Bolzan Jr. para o comunicador Pedro Ernesto Denardinho, narrador Pedro Ernesto, numa mensagem no meio do programa, ali por volta de... O programa é das 1h às 2h30, então ali por volta das 2 horas... Essa mensagem de texto do presidente Romildo Bolzan Jr. chegou ao celular do Pedro Ernesto Denardin informando: nós estamos rescindindo o contrato do Thiago Neves. A partir daí, gurizada, uma série de coisas aconteceu durante a tarde da sexta-feira e eu vou citar uma por uma das coisas que aconteceram aí envolvendo o Thiago Neves. Bom, a primeira delas, tá, gurizada? Em seguida que saiu o anúncio aí da rescisão de contrato do Thiago Neves com o Grêmio, a Rádio Pachola já buscou informações e já pipocava lá no CT Luiz Carvalho de que o Thiago Neves estava treinando normalmente com o grupo e que ainda não havia sido comunicado pelo Grêmio da decisão da rescisão do seu contrato. Então, início de tarde, saiu a informação no rádio da rescisão do contrato do Thiago Neves. Lá no CT Presidente Luiz Carvalho, o jogador estava treinando normalmente, ele e o seu staff ainda não haviam sido comunicados. Aí, minhas senhoras e senhores, meus queridos ouvintes que estão, cara, conferindo aqui esse imbróglio do Thiago Neves, veio outra situação envolvendo o jogador Thiago Neves. E aí é que tá a ladaia. Aí é que tá a ladaia, né, passarinho? Aí é que mora o perigo. Então. Cara, assim, ó, o Thiago Neves, no final da tarde, por volta de 6 horas,
se manifestou no seu Twitter oficial, Twitter, arroba thneves10, tá, gurizada? Com o seguinte texto. Vamos lá, eu vou ler ipsis literis aqui, tá, rapaziada? Tudo que escreveu o Thiago Neves. Passarinho, 1.100 pessoas na live agora do Face. Só agradecer a galera toda que tá com a gente aí. Mas, gurizada, a gente precisa do compartilhamento. Compartilha aí, meus irmãos. É só clicar em compartilhar e tu compartilha em toda o Facebook aí, nos grupos. Faz essa mão pra nós, galera. Faz a mão pra nós aí. Ajuda. Meu, lembrar toda essa galera que o Papo Pachola rola de segunda a sexta, às 8 da noite. Vem dar moral pra gente aí, que pô, cara. Venham sempre aí, meu. Nós estamos em 3 aqui no dia a dia da rádio. A gente tá se virando em 12, na verdade. Sem dúvida. Porque nós já tivemos 12 no início do ano, então a gente sabe como é que é. Mas vai daí, meu. Vamos lá, vamos focar. Vamos lá com o texto do Thiago Neves, então, que foi publicado no seu Twitter oficial. Twitter. Na data de hoje, fui surpreendido com a veiculação de notícia informando o rompimento do meu contrato com o Grêmio. Em momento algum, recebi qualquer informação ou comunicado oficial do clube neste sentido. Portanto, me considero atleta do Grêmio com quem quero e pretendo manter e cumprir integralmente o contrato. Estou muito chateado com a notícia, até porque não acredito que a diretoria do Grêmio agiria com tamanho desrespeito a quaisquer dos seus atletas e demais colaboradores. Seria uma atitude extremamente amadora, que inclusive não combina com o clube do tamanho e história do Grêmio. Até aqui, cumpri fielmente com todas as minhas obrigações e dedico diariamente todo o meu empenho em favor deste grande clube, a quem sempre respeitei e cuja diretoria parece não estar me respeitando nesse momento. Caiu atirando o Thiago Neves nesse texto aqui que ele publicou no seu Twitter oficial por volta de 6 horas da tarde. Gurizada, tem outras situações, tá? Que surgiram ao longo da tarde. Oi. No centro do país, informação da Fox Sports do Rio de Janeiro, dava conta, tá, uma informação ali logo depois que saiu a rescisão de contrato do Grêmio do Thiago Neves, que foi informada, ela ainda não foi oficializada. A Fox Sports do Rio de Janeiro já veiculava que o jogador estava se acertando com o Fluminense, o clube que o Thiago Neves teve o maior destaque na sua carreira, sendo inclusive vice-campeão da América com o Renato Portaluppi em 2008. Então, cara, surgiu essa informação lá no Rio. Agora, sinceramente, né? O jogador estava no CT Presidente Luiz Carvalho, nem sabia direito da sua rescisão de contrato. Acho difícil que ele já estivesse encaminhando um acerto aí com o Fluminense. Outra situação aqui, meu, que eu quero revelar pra audiência da Rádio Pachola. Fala aí, passarinho, agora 8h17. Vamos lá, vamos seguir, porque, meu, tem muita coisa de Thiago Neves. Tem muita hoje, coisa. Cara. Posso botar só um parênteses rapidão aí? Claro. Que teve gente perguntando qual é o voucher do Cachorro do Bigode. Galera, é só entrar no site cachorrodobigode.com.br, já vai ter lá o lanche cachorrão. Automaticamente tem 10% de desconto, mas é só no site cachorrodobigode.com.br. Vai lá, faz o teu pedido e já segue os caras no Instagram. Mostra que a Rádio Pachola tem força aí com as empresas aqui do Rio Grande do Sul, arroba Cachorro do Bigode Oficial. Vai, passarinho. Boa, boa, nos ajuda. Vamos lá, meu. Aí, cara, saiu outra matéria também na GZH de quanto o Grêmio estaria economizando com o Thiago Neves, né? O Eduardo Gabardo, repórter lá da GZH, falou que caso o Thiago Neves, tá, fosse relacionado por mais 3 vezes, relacionado, gurizada. Eu não tô falando jogar. É, e aí é uma questão, né, passarinho? Quando a gente entende produtividade, pra mim, o cara tem que jogar o jogo. Não, óbvio. Ele tem que entrar em campo e jogar. Agora, tu fardar, tá no banco de reservas e assinar ali... Como é que é o nome da... A súmula? Peraí, né? Exato. Mas continua daí, passarinho. Vai embora. Vamos lá, meu. A renovação automática de contrato do Thiago Neves, com ele sendo relacionado por mais 3 vezes, só assinando ali o nomezinho dele na súmula, custaria 7 milhões a mais essa renovação automática do Thiago Neves para o Grêmio aí, de acordo com o Gabardo. Ainda de acordo com o Eduardo Gabardo, o Tricolor vai pagar o restante de 1,9 milhão de reais ao meia do salário total que ele ainda receberia, com parte da quantia sendo quitada em 2021 por conta daquele acordo, né, que os jogadores costuraram com a direção do Grêmio em meio à pandemia. Ainda sobre o Thiago Neves, cara. Números do Thiago Neves, levantados pelo nosso colega @correiaogui, que está aqui ao meu lado.
O Thiago Neves, meu, deixará o Grêmio com os seguintes números, tá? 14 jogos, 4 jogos como titular, 547 minutos em campo, dando 6 partidas completas, mais ou menos, e um gol marcado pelo Tricolor naquela fatídica partida que, digamos assim, deixou o Grêmio no Campeonato Gaúcho. Ganhou, o Grêmio ganhou do São Luís por 3-2 e a partir dali o Grêmio passou a ficar sem jogar por 4, 5 meses, né, meu? Porque aí veio a pandemia, aquela partida foi a última do Gauchão antes da paralisação do futebol. É, cara, assim, pô, deixa eu agradecer todo mundo que tá na live aí do Face, 1.300 pessoas na live do Face e neste momento 1.280 pessoas na live do YouTube. Obrigado pela moral, cara, isso aí ajuda muito e motiva cada vez mais o nosso trampo aqui, porque hoje foi tenso, gurizada, muito tenso. Mais de 20 posts hoje com informações, tá? Pra vocês. Eu quero pedir pra galera do YouTube, cara, que tem 1.300 pessoas, pra deixar o like. Isso ajuda muito, galera. Então deixa o like pra nós aí. Faz essa mão pra nós de deixar o like. Que nem a mão, né, cara? É só tu clicar no joinha ali, tá tudo certo. E compartilhar também a live do YouTube. Eu acabei de fazer aqui, compartilhei nos meus grupos. E o pessoal do Face sabe o jeito, né, cara? A gente já bateu 500 compartilhamentos. Eu vou voltar a tela pra nós aqui com a tela da meta batida. Mas galera do Face, continua compartilhando, cara, porque isso ajuda pra caramba o nosso trabalho. Vou botar a tela agora aqui do compartilhamento batido. Eita! Coisa linda, eu adoro essa música. Galera do Face, vocês são animais. Muito obrigado, mas continue compartilhando. Vamos tentar botar 1.000 compartilhamentos porque dá. Ô, oh, abraço pro Victor Tavares aí, que tá nos assistindo e tá comentando na live ali, ó. Dale, Victor. Show de bola. Vai, falando em tá, Victor, Vitinho. Falando em Victor Biden, eu queria pedir um minuto pra galera aí, rapidão. Eu preciso falar uma parada, vou tirar a trilha aqui agora, porque é uma parada séria. É, ontem a gente... A nossa pergunta não foi feita, não entrou na coletiva de pós-jogo, e outras perguntas de outros repórteres de outras emissoras também não entraram. E cara, isso deu um baita bafafá no Twitter hoje de tarde. Eu quero falar o seguinte pra vocês. O Vitor, que é o assessor... Vitor Rodrigues, né? Obrigado, passarinho. Vitor Rodrigues, que é o assessor do Grêmio, me ligou hoje de tarde pedindo desculpas por não ter entrado, tá? Me explicou toda a situação do que aconteceu. E, cara, pra mim tá tranquilo, tá de boa. Eu fiquei chateado que não entrou, obviamente, fiquei triste, porque a pergunta que seria feita pro Renato era uma pergunta que eu, como torcedor, tô muito preocupado. Nós vamos falar do Cavani, tá, galera? Nós vamos falar do Cavani, calma. A gente tem muita coisa pra falar pra vocês, mas a gente vai falar do Cavani. É uma pergunta, eu vou falar agora aqui, vou botar essa pauta, vou pedir licença do roteiro pra gente botar essa pauta, porque é importante. É, me preocupa muito essa sequência de jogos, porque logo ali, cara, logo ali é daqui tipo 10 dias, 13 dias, enfim, 2 semanas, começam os mata-matas de Copa do Brasil e começa a Libertadores. E como é que vai estar o Grêmio no Brasileirão? Era uma pergunta mais ou menos nesse sentido. E eu queria saber do Renato o que ele pensava de pontuação até começar aí os campeonatos de Copa, porque a gente sabe que todo torcedor gremista quer realmente ser campeão de Copa do Brasil e de Libertadores, né? Eu quero muito ser campeão brasileiro, mas pô, quando vem Copa do Brasil e Libertadores, a gente fica pirado. E aí a pergunta não entrou, o Vitor Rodrigues me ligou, assessor do Grêmio, pediu desculpas, explicou a situação e, cara, pra mim tá tudo certo. Vitor, tamo junto, é o Grêmio sempre e é isso aí. Próxima vez vai entrar a nossa pergunta, tenho certeza. E é isso aí, passarinho, vamos girar a mesa, meu. Agora 8 horas e 23 minutos, a gente tá aí com a rapaziada, a rapaziada do Banrisul. O Pix está chegando do Banrisul Digital, confira as novidades nas redes sociais do Banrisul, @ Banrisul. Olina Essência, divida o seu bem-estar natural, @ Olina _ bem-estar. E a promoção do Cachorro do Bigode, tu vai no site, é promoção só no site. cachorrodobigode.com.br, tem 10% de desconto já na faixa do lanche cachorrão. E aí, meu velho, tu vai comer um baita de um cachorro quente, porque é muito bom. Sabor inigualável, é rápido, prático e seguro.
cara, vamos seguindo. Querem pegar alguns comentários da galera? Cara. Eu acho importante, rapaziada. Vocês comentem aí que os guris vão pegar os comentários de vocês. Continua dando joinha no YouTube aí, rapaziada. Já tá crescendo demais a live, 1.500 pessoas. Vai. Mário, vamos lá, cara. Facebook aqui, 1.300 pessoas. Obrigado a todo mundo que tá ligado com a gente. E 825 compartilhamentos. Vai bater 1.000. Pô, que maravilha, obrigado, gente. Obrigadão. Ô, meu, o teu xará Mário Fonseca. Ó, aqui, já gostei. Grande. Já gostei. Ele tá perguntando, cara. E aí eu preciso botar na mesa esse assunto, porque foi um outro assunto que a gente até não falou sobre isso. Mas ele perguntou a respeito do Douglas Costa, gurizada. E o Douglas Costa? Mas aí é uma coisa, na minha opinião, é óbvio, né? É. Não passou de... Eu até vi o print ali que fizeram. Sim, todos nós vimos. Cara, pra mim aquilo ali é uma zoeira. É uma brincadeira. Eu também achei. Aquilo ali não é informação. Não é informação. Aquele post ali é zoeira. Eu também achei. Tanto que eu nem critiquei o cara que postou, não falei nada, porque, cara, é uma zoeira, é uma brincadeira. Eu no meu Twitter lá fiz uma brincadeira hoje de tarde aqui, ó. Não, e tu fez aquele dia também, né? É, cara, pô, a gente tá. Obviamente, o momento também pede pra que seja uma brincadeira. E eu postei aqui, fiz uma brincadeira. Quer ver, cara? Olha só, deixa eu falar aqui no meu Twitter, ó. @ Mário Godó lá no Twitter, ó. Quase 1.000 likes já. As esposas e namoradas do Cavani, Benedetto Borré e Douglas Costa foram vistas se matriculando na PUC aqui no Rio Grande do Sul. Informei para a fonte da Bica. Zoeira. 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 Claro. Obviamente é zoeira. Então, pra mim, cara, Douglas Costa é zoeira. E só pra contextualizar isso, até meu, porque eu não tenho informação. Tu tem informação, Gui? Não tem. Não. Então aqui é zoeira, a gente, mano, não tem informação. É, e tem outra questão, meu, só pra contextualizar. Um perfil no Twitter, né, que colocou que vai ter raios em Porto Alegre. Pelo menos foi o que eu vi. Raios! Tum. Acho que era isso. Era isso. Aí, ô, meu, provavelmente... A dancinha do Guilherme. Eu nunca ia falar isso, mas... Cara, a dancinha do Guilherme é uma das coisas mais ridículas que eu já vi, na real. Ô, meu, mas é a galera curte, meu. Uma galera já veio me chamar no Insta e falou: bah, meu, adoro quando tu puxa tua dancinha lá no programa, não sei o que e tal. Meu, se a galera curte, eu vou continuar rebolando aqui, ó. Marca, meu, registrada, não, né, pai? Quero saber, meu. Marca registrada. Mas, ô, meu, voltando. Esse tweet que a gente tá falando aí a respeito do Douglas Costa, que eu acredito que foi o que o Mário e o Gui viram também, gurizada. Era um tweet que em setembro iria ter raios em Porto Alegre. E o raio... É o símbolo do Douglas Costa, tá ligado? Então é mais ou menos isso. E aí gerou uma, enfim, a informação ali do tweet se espalhou, né? E a galera ficou perguntando: tá, e o Douglas Costa, enfim. Cara, aqui a gente não tem essa informação do Douglas Costa, tem, segue, cara, na mesa. Foi zoeira. Tá? Quero mandar um abração e um beijão, cara, pra Marcela, que eu conheci ela no jogo do Grêmio e Palmeiras o ano passado, aqui o primeiro jogo do Grêmio, que a gente acabou fazendo um evento junto da Fox. E, cara, pô, palmeirense verde, eu ia falar roxa, ela fica louca comigo, né? Palmeirense verde. E conheceu a Pachola, né? Lembra? O passarinho conheceu ela também, né, passarinho? Conheci uma querida, Marcela. Gente boa pra caramba, a gente tava aqui na resenha, ela me chamou de tarde, falou assim: que papo é esse do Cavani, me explica? Eu falei pra ela: calma, vem curtir o papo, Pachola, que eu te conto. E ela tá aqui na live. Marcela, boa. Beijão pra ti, cara. Valeu pela moral aí, sensacional, tamo junto. Vamos continuar aí, meu. Essa eu vou puxar aqui a pauta daqui a pouco. É impressionante, mas ela realmente, né, meu, ela se espalhou pelo mundo inteiro, jornalista na França falando. Na França, né, meu? Cara, enfim. Vamos lá, seguindo aqui, Gui, desculpa, foi Gui nada. E Correa. Gui e Correa, bom, Gui e Mário. No caso, Gui e Correa é a mesma coisa. É a mesma pessoa. Sou eu, tá, cara. É ele. Sou eu, pra quem @ não sabe. Correa ou Gui, sigam. Vamos lá então, cara. Vamos puxar aqui a próxima pauta do programa, que a galera tá enfervorosa. Bora, bora. Cadê o papo Cavani? Calma, gente, tem muita coisa pra falar, rapaz. Rapaziada. E não só nós, o jornalista que falou do Cavani, que cravou o Cavani. Mandou áudio pra nós, né? Deixa eu introduzir isso aí. Galera, a situação do Cavani surgiu com um jornalista argentino hoje, tá? Cravando, né? Cravando. O Cavani estava certo com o Grêmio e que o Cavani chegaria em Porto Alegre na segunda-feira. O que a Rádio Pachola fez? A gente foi atrás. Ligamos aí para ele. Do Sebastião. Para Ejos. Ejo. Ligamos para o Sebastian Sur, galera, jornalista lá da Argentina, que publicou no seu Twitter, né, que o Cavani estaria acertado com o Grêmio. É verdade. E que ele desembarcaria na segunda. Eu troquei mensagens ali com o colega Sebastian sobre essa publicação dele e sobre essa afirmação que ele fez no Twitter, né, dizendo que, olha, tá totalmente acertado e tal. Então, Mário, se puder tocar aí o áudio que ele nos mandou. Tu quer fazer isso agora? Cara, pode ser. Eu acho que não, depois, irmão. Segura, não, mano. Seguradinha. Tá começando hoje? Então tá, não. Vou ter que falar então isso ao vivo. Então assim, ó. No áudio ali dele, né?
É, depois que vocês vão ver, ele fala que realmente a informação que ele tem é sobre isso e tudo mais. Só que, galera, assim, ó, lembrando, tá, que recentemente o Cavani negociou com o Benfica, mas de acordo com a imprensa de Portugal, o Cavani não fechou com o Benfica, porque o Cavani queria 27 milhões de euros por, pelas três temporadas que ele iria assinar. Vamos arredondar? 10 milha por ano. 10 milha por ano, imagina. É de euros, né? É muita coisa. Isso é 5 vezes aqui. É, não, exatamente. Estão falando de 50 milhões. Exatamente. A gente até conversou com um importante dirigente do Grêmio hoje, que nos disse que, olha, cara, mensalmente aí, cara, o Cavani seria, daria aí financeiramente uns 3 Gabigols por mês, né? Vale 3. Meu, vamos tocar o programa aqui, né, Guilherme? Senão tu vai entregar tudo. Eu não posso deixar tu entregar, cara, tudo, porque eu tenho que tocar o programa. Eu vou desligar o microfone dele daqui a pouco. Eu tô nervoso. O Gui é o cara que vai falar de uma série do Netflix e fala todo o final do cara. Já dá um spoilerzinho. Galera, pô, brigadão, rapaziada do YouTube. Quase 2.000 pessoas já no YouTube. Só peço pra vocês, deixe o like. E se tu não é inscrito no canal da Rádio Pachola, te inscreve, clica no sininho. Isso ajuda muito no nosso trabalho, tem muita produção de conteúdo aqui. Nós estamos em 3 na rádio, cara. Claro que tem uma galera que nos ajuda aí, mas aqui na rádio nós estamos em 3 e a gente tá fazendo trampo de 10 pessoas. Papo reto. Então, ó, like pra nós aí, te inscreve no canal e também compartilha. Vamos voltar à pauta aqui, vamos falar do PP, né? Bora, PPzinho. Vamos falar do PP porque teve, aparentemente, uma informação aí de que um clube inglês estaria interessado no PP. Passarinho, tá na tela. Pois é. PP Gui era o Wolves, né? O Wolverhampton. Isso aí, então, galera. O colega... Aí, agora sim. Melhora. O colega, então, aí da Sport TV, galera, André Hernan, deu a notícia de que o Wolverhampton teria feito uma proposta ao Grêmio pelo nosso atacante PP, né? Lembrando que o PP tem 23 anos e renovou o seu contrato ontem com o Grêmio até 2024. Bom, sabendo desta informação aí do colega da Sport TV, André Hernan, nós fomos atrás também de informações e, na verdade, galera, o que aconteceu foi uma sondagem do time inglês ao empresário do jogador e nem chegou a ter uma proposta ao Grêmio. Essa sondagem do time inglês foi para saber das multas do PP, por quanto que o Grêmio talvez pudesse vender o PP no futuro. Então, o fato é o seguinte, não chegou nenhuma proposta pelo PP, mas sim, foi feita uma sondagem e uma especulação dos ingleses pelo atacante, né? Em busca aí de mais informações. Lembrando que ontem, no dia 3, o PP renovou o seu contrato com o Grêmio até 2024, aumentou a sua multa rescisória e também aumentou o seu salário, cara. Segundo a reportagem feita pela Gaúcha ZH, o PP recebeu um valor considerável de luvas pela renovação, tá? Ele ganhava... antes, né, dessa renovação, cerca aí de 80 mil reais por mês de salário, né, informação aí da Gaúcha ZH, e que com essa renovação de contrato, né, o salário dele passou a ser 150 mil reais por mês, e esse salário ainda terá gatilhos de produtividades que podem fazer este número chegar a 250 mil reais por mês. O PP tem números bem bacanas aí, né, galera, com a camiseta do Grêmio. Ele tem 92 jogos com a camiseta azul e marcou 19 gols. Na temporada passada, mesmo sendo reserva, o PP fez 13 gols e ainda foi o vice-artilheiro da equipe gremista. Nesse ano, o atacante já tem 4 gols marcados. Então a informação é essa, galera. Nosso colega André, lá da Sport TV, disse que teria ocorrido uma proposta, né? Mas, na verdade, não foi bem assim. Na verdade, o que ocorreu foram sondagens aí do Wolverhampton feitas ao empresário do jogador. Não chegou nada ao Grêmio, somente sondagens aí ao seu empresário. Dá um recadinho aí pro pessoal do Wolverhampton, gurizada. Nem vem que não tem, rapaziada. O PP vai ficar... Bah, tá louco, meu. Imagina o Grêmio perder o PP agora, velho. Não é o momento, não, né? Não tem ainda como, ainda não, meu. É o momento, não, cara. Não, tá louco. Porque aquela ordem natural do PP ser o substituto do Everton, ela ainda tá pra acontecer. Ela não aconteceu nem um pouquinho ainda. PP ainda tem muito tempo de Grêmio, muitos títulos ainda pra nos dar, pra cumprir aquela ordem natural com a saída do Everton, com a entrada do PP, e que a gente espera que seja o Ferreirinha depois vindo, que esse contrato, essa renovação do Ferreirinha chegue logo
pra ele fazer naturalmente a substituição ali do PP, né, meu? Ser o reserva do PP que a gente tanto precisa numa temporada que vai ser longa demais e que sequer vai terminar em 2020. Ela vai até fevereiro de 2021 e a gente vai precisar e muito dessa peça. É, vai precisar muito mesmo, cara. E, pô, velho, tem muita gente aí que tá... Eu não gosto de ficar dando audiência pra isso, mas, pô, cara, tem muita gente ali. Ah, fala logo, que enrolação. Pô, galera, vocês estão malucos? A gente ficou 12 horas trabalhando aqui, produzindo o programa pra vocês. Pra... Pô, vamos com calma, gente. Vamos com calma que nós vamos chegar lá. Rapaziada, agora 8 horas e 34 minutos. E eu vou voltar a tela pra gente aqui agora, neste momento. Deixa eu só pegar aqui e clicar. Opa, apareceu. Tamo junto. Vamos lá. 8 horas e 34 minutos. Tem mais pauta aqui do programa pra gente falar. E, cara, chegou o momento da gente botar o jornalista argentino que gravou Cavani. Boa. Era isso que vocês queriam, arroba? Então. Era o jornalista? Aí o jornalista. Ah, passarinho pistola, hein, meu? Não, mas tem que ser. Não, não, capaz, meu. Eu também, eu tava louco pra ouvir aí o Sebá. É, gurizada, nossa, vamos botar aqui ao vivo pra vocês. Então, por favor, né? Sabe o jeito. Vamos lá, gurizada. Faz aquele compartilhamento maroto. 970 compartilhamentos no Face. Dá pra chegar em 1.500 ali, ó. O Inhonho tá pedindo 1.500. Ô, cara! Segue o Inhonho, segue o Inhonho. Abração. Encontrei o Inhonho no trem hoje, meu. Disse que eu ia mandar um abraço ao vivo pra ele hoje. Eu também, meu. Preciso mandar esse abraço pro Inhonho. Mandem, tá... né? Porque meu, tá ligado ele que ele vai cobrar. Ele vai cobrar. Inhonho, tamo junto, meu. Tu é o cara. E aqui, é o ó, cara. Meu, tamo falando pra mais de 2.000 pessoas, tá? O Inhonho é um baita ouvinte da Rádio Pachola. É nosso parceirão, tamo junto. Ajuda muito. Galera, aí o like aí no YouTube, né? Deixa o like pra nós e também compartilha. E se tu não é inscrito, seja muito bem-vindo. Te inscreve aqui na Rádio Pachola. É só clicar no sininho também pra receber as notificações de vídeo. Falando em vídeo, vou botar o vídeo então do... Mário, desculpa, antes, só contextualizar o que o Gui perguntou pra ele. Contextualiza isso, então, passarinho. Vamos lá, vamos contextualizar. Então, galera, eu perguntei aí pro colega Sebastian se, né, as informações que ele tinha, que ele teria colocado no seu Twitter realmente eram verídicas, se a fonte dele era boa, né, e se ele teria algumas outras informações pra nos passar sobre isso. E aí a resposta dele foi o seguinte. Boa, boa, bem feito. Agora eu que errei aqui, mas tá tudo certo. Vou botar agora aqui, ó. Um, dois e... Sim, sí, como te digo, mira, não vou poner em mi prestigio periodístico em riesgo. O sea, si lo digo, pues lo tengo confirmado. Me llegó de casualidad, yo ni busco información de eso. Alguien del fútbol muy confiable me dice, no voy a poner. ¿Tú crees que voy a poner algo falso? No, no. Vou botar de novo. Não. Vou botar de novo pra galera ouvir, porque o espanhol dele não é fácil. É. Não é fácil. Deixa eu voltar aqui. Eu volto o papo pra nós aqui. Deixa eu só voltar. E vou botar de novo, tá, galera? Vou botar mais uma vez aí. Prestem atenção. Um, dois e... Sim, sí, como te digo? Mira, não vou poner em mi prestigio periodístico em riesgo. O sea, si lo digo, pues lo tengo confirmado. Me llegó de casualidad. Yo ni busco información de eso. Alguien del fútbol muy confiable me dice, si no, no voy a poner. ¿Tú crees que voy a poner algo falso? No, no. O cara ficou pois então, né? Pois então. Cara, assim, eu vou deixar a tela como tá e vocês vão tocando ficha aí, cara, tá? Cara, assim, ó, não dá pra entender muito bem aí o que o nosso colega Sebastian lá da Argentina fala, tá? Mas é o seguinte, o que ele diz, basicamente, é o seguinte, olha... Não é que não dá pra entender, né, Gui? É que ele fala um espanhol bem rápido, A gente entendeu. Exato, é que pra galera que tá na live tá difícil de entender. Exato. Não, então o que ele fala é o seguinte, ó. Que jamais ele iria colocar o seu prestígio jornalístico em risco publicando alguma coisa que não seja verdade. E agora vamos também nossa senhora. Contextualizar quem é o repórter. Isso, né? Boa. Que é um setorista de quantos anos de River? 18 anos. 18 anos fazendo setor no River. Então, cara, não é qualquer pessoa. Não é uma conta verificada, pessoal, mas é uma conta que tem mais de 100 mil seguidores. No Twitter, né? No Twitter, né? Obviamente. No Twitter, isso aí. Tanto que a gente pegou o tweet dele. Então, tipo assim, é um cara de conceito. Ele trabalha na Rádio Continental lá, né? Na Rádio Continental da Argentina. E esse cara, meu, ele aparece... Agora que eu vi a cara dele, o Mário. Oi. Ele aparece no gol
que a Pachola lá na Argentina narrou contra o River. Eu tô vendo a cara dele, ele tá atrás. Saudades daquele dia, inclusive, naquele jogo em 2018. River 0, Grêmio 1, Libertadores. O Grêmio foi copeiríssimo demais. Eu vou demais, te mostrar depois, meu. Rapaziada, olha só, voltando ao assunto já, só deixa eu falar pra galera do Face que tá... Do Face tá maravilhoso, cara. O Face tá chegando em 1000 compartilhamentos, já bateu 1000 compartilhamentos, muito obrigado. Mas o YouTube tá espetacular, galera. 2.340 pessoas, muito obrigado. Deixa o joinha pra nós e compartilha essa live. E se tu não é inscrito, cara, te inscreve. A gente insiste tanto nisso, porque a gente tá com um sonho aqui na Rádio Pachola, que é chegar em 100 mil inscritos e colocar aqui, ó. Bem aqui, ó. Colocar a plaquinha de 100 mil pra mostrar pra vocês todo dia que vocês fizeram isso junto com a gente. Então, compartilha, deixa o joinha e também, cara, te inscreve no canal. Vai, Gui. Ou o passarinho, não sei quem é. Cara, não, só pra... Vai, Gui. Beleza. É, galera, a partir deste áudio, então, aí, né... Do nosso querido Sebastian, que nos atendeu muito querido, né? De certa forma aí. Foi muito solícito. Foi educado, né? Educado. Né? Então ele disse aí que ele não colocaria o seu prestígio jornalístico em risco publicando alguma coisa que não seja verdade. Aí a gente, opa, peraí, tia. Mas então o Cavani de fato está vindo pro Grêmio, chega na segunda-feira, como ele publicou ali. É, porque isso é muito sério, cara. Muito sério. É uma coisa muito gigante. É muito sério. Cara, o Cavani, ele é uma marca mundial, ele é um jogador que qualquer clube do mundo quer ele. Então é muito sério o que o cara falou. Exatamente. Muito sério. E aí, partindo desta premissa, nós fomos atrás de informações sobre isso com os dirigentes gremistas. Cara, e todos os dirigentes gremistas a qual a gente conversou negaram veementemente essa possibilidade do Cavani vir pro Grêmio. Até o Romildo até falou... Presidente Romildo, né? Presidente Romildo Bolzan, né? É, falou em entrevista à Gaúcha ZH aí que nunca foi alimentado essa possibilidade desse sonho do Cavani vir jogar no Grêmio. E que o Cavani aí, cara, ele tem proposta de ao menos 10 clubes da Europa e todas as propostas aí são superiores a qualquer clube brasileiro poderia pagar. É, então, cara, é estratosférica, né, a questão financeira, cara, do Cavani, né? É uma coisa muito absurda. É claro que a gente sabe que também existem situações que talvez o Cavani pensasse se realmente ocorresse esse contato do Grêmio, se realmente ocorreu, a verdade, né, essa é a frase, se realmente ocorreu o contato do Grêmio com o Cavani. Ele tá perto de casa, tem toda aquela situação, tá perto de casa. Sim. O Cavani, se não me engano, tem helicóptero, falaram, né, o ano passado, quando ele teve aqui, ter, né? Cara. Tem que ter helicóptero, então, Porto Alegre, Montevidéu de helicóptero deve ser 5 minutos, né? Óbvio que não é 5 minutos, eu tô brincando antes que alguém toque corneta, cara, aqui. Cara, quando eu fui de... Então tem essas situações, a proximidade, o clube também, pô, o Grêmio é um clube que é muito bem quisto, tanto no Uruguai quanto na Argentina, tem essas situações. Mas, cara, é um... Como o Gui falou, velho, é estratosférico, mano. É muito grande uma parada dessa. É, cara, é como até eu comentei já no início da live, conversando com outros dirigentes do Grêmio ali, teve um que nos disse, olha, cara, mensalmente o Cavani daria pra gente aí o equivalente a 3 Gabigols, né? Digamos assim. Ele falou... Salário, né? De salário, né? Exatamente. Cara, a gente tem duas questões aí, gurizada. E agora, papo reto sobre a situação do Cavani. A gente tem a versão desse jornalista que... Eu vou botar aqui já, passarinho. Por favor. Já que tu tá entrando na pauta e a gente ainda tem mais... Deixa eu ver aqui. Mais 15, 20 minutos de programa. Sim. Então eu vou botar aqui a nossa tela... E é importante a gente deixar aqui essa tela, né, posta. Falar em cima. Então, rapaziada, presta atenção. Vai, passarinho. É, até pra ilustrar, né, meu, essa situação a respeito do Edinson Cavani. Cara, a gente tem duas situações. A gente tem a palavra do jornalista, que até Gui e Mário, na minha opinião, ele foi bem enfático com o Gui no sentido de... Tu tá duvidando de mim? Não nesse sentido, né? Mais ou menos, né? Mas ele meio que... Tu acha que eu vou dar uma informação? Ele meio que mete um contra, né? É. Como assim? Tá duvidando de mim? É, sabe? Então, tipo, a gente tem as duas posições muito veementes. Tanto a do jornalista, né? Meio que não vou colocar a minha carreira de 18 anos de jornalismo esportivo no lixo por anunciar uma informação falsa. E a gente tem o outro lado, meu, que é o lado do Grêmio. O lado do Grêmio se posicionando também de maneira veementemente através do presidente Romildo Bolzan e através do dirigente que conversou com a Rádio Pachola, que foi o que falou sobre o Gabigol e deu os salários, falou inclusive que nem o dinheiro da Globo. Nem o dinheiro da Globo. É,
Teve paga. Essa, né? Ele falou isso, não, nem o dinheiro da Globo paga o que o Cavani quer. E, cara, a gente tem que lembrar outras coisas também a respeito do Cavani, né? O Benfica não conseguiu negociar com o Cavani. É, pois é. O Benfica, que a gente sabe, é um clube... Cara, o Grêmio tá montando, empilhando superávits aí, né? Mas, cara, o Benfica é um clube europeu, um clube mais... Cara, nos tirou... 27 milhões de euros por 3 temporadas o Benfica ofereceu. Ah, é muita grana, mano. Isso aí é... Nossa. Não, o Benfica veio aqui e tirou o Cebolinha, entendeu? Pô, os caras têm o potencial, entendeu? Pra investimento. E o Benfica não conseguiu, velho. E o Cavani é jogador que tranquilamente tem muito mais tempo de Europa pra, se ele quiser... jogar em outro clube, seja Benfica, seja... Ele tem muito mais tempo. Gurizada, eu quero... óbvio que eu quero o Cavani. Eu quero me iludir com o Cavani. É muito bom tu te iludir com o Cavani. É ruim tu te iludir com o Gamalho. Com todo o respeito. Mas é, com todo o respeito ao Gamalho, aos caras que foram veiculados e que a torcida também ficou na bronca. A torcida ficou na bronca que o Grêmio tava veiculando aí que podia contratar A, B, C ou D, com todo o respeito. E o Léo Gamalho sabe disso, né? Que o Cavani é um jogador de outro patamar, louco, né, mano? Pelo amor de Deus. Então, cara, eu quero me iludir com o Cavani. Agora, gurizada, eu acho que essa é a palavra, nesse momento. A partir do que o Grêmio... E eu não quero, meu... Longe de mim dizer aqui que o Grêmio tá enrolando, tá dizendo não pra... Eu quero justamente corroborar com o discurso dos dirigentes do Grêmio, tanto Romildo como o dirigente que a gente conversou. Nesse momento, eu acho que é muito complicado pensar em Cavani no Grêmio, tanto pelo aspecto econômico da temporada do Grêmio, de pandemia. Como é que tu vai trazer o Cavani nesse momento, cara? Um momento complicado, entendeu? E que o Grêmio fez de tudo, o Grêmio sangrou pra segurar essa grana toda. Eu corroboro, cara. Eu não sou dos torcedores, e tem muitos torcedores e estão no direito de se iludir, né, com essa situação e pensar, pá, o Cavani vai vir. Eu não tô muito entre esses torcedores que acham que a diretoria do Grêmio tá escondendo alguma coisa. Pode chegar segunda-feira e a sua diretoria me surpreender, e como falou o Seba Sgur, o Grêmio anunciar o Cavani, beleza, pode. É achismo que eu tô falando, não é informação. É. Mas eu acho que eu corroboro aí com o depoimento dos dirigentes do Grêmio, gurizada. Eu acho que o Grêmio não tá escondendo, porque tem muito torcedor que acha, não, os dirigentes estão falando, é óbvio que eles vão falar que não. Como é que eles vão entregar que tá acontecendo uma negociação com o Cavani? Tu pode ter essa interpretação tranquilamente. Agora, a minha interpretação é do lado dos dirigentes do Grêmio. Eu acho que faz muito mais sentido a não contratação desse jogador. Infelizmente, com dor no coração, eu falo isso pra vocês, gurizada. Mas, nesse momento, eu acho muito difícil o Grêmio contratar o Cavani. É, gurizada. Boa. Então, assim, a gente também tem que trabalhar com a realidade. E o que o Passarinho falou manda muito bem, né? Eu acho que o Passarinho foi muito bem nas palavras. Eu prefiro sonhar com o Cavani do que sonhar com todo o respeito ao Lins, que jogou no Grêmio, por exemplo. Bah. Eu também prefiro sonhar. E outra, eu acho que nada é impossível na vida, tá, galera? Nada. Eu sei que a frase é clichêzona, mas é a mais pura verdade. Nada é impossível na vida. E eu não vi nada realmente oficial do clube quanto a isso. Porque uma informação dessa sai do jornalista argentino lá cravando e a gente não viu nenhuma informação oficial. A GZH pode até ter postado ali a matéria e tal, mas cadê o presidente Romildo pra ele, na voz dele, numa coletiva lá no Grêmio, ou chamar uma coletiva de... Porque, cara, o Cavani não é qualquer jogador, velho. É. Não é qualquer... Ele é um baita jogador, entendeu? Claro. Então isso eu não vi ainda. E assim, ó, uma coisa interessante a gente comentar. A gente sabe que o Cavani já foi sondado e especulado várias vezes no Grêmio. Mas, irmão, ser sondado... Claro, não. Só que o Grêmio pode sondar pra eu jogar no Grêmio. Só que não vai rolar, né? É que sou muito caro. Desta vez, no dia de hoje... desta vez, no dia de hoje, foi a vez que a sondagem veio mais forte, né? É. Porque, de fato, nós tivemos uma pessoa dizendo que, olha... Informação. Vai vir informação. É zoeira. O Jardel Júnior aqui no Facebook, ele fez um comentário que faz total sentido sobre a vinda do Cavani. Tá explicado o preço do arroz subir. O tio do arroz vai bancar o Cavani agora. Tudo faz sentido. Jardel, já gostei do nome dele, Jardel. Gosto. Bah. Jardel Júnior no Facebook falou. Tá, faz sentido, né?
Claro. Subiu que o preço do arroz, tem que pagar o homem, né? Claro, não, não, o homem tem que vir, tem que ter. Valeu, Jardel, obrigado pelo teu comentário aí, cara. Show de bola, tamo junto. Ô, Mário, eu concordo com o Gui, meu. O Gui tava falando ali sobre a questão do Cavani e tudo mais. É, quando essa informação, ela parte de um jornalista de credibilidade aí, como o Sebastian Schur, com certeza, velho, a gente fica naquele... cara, com todo respeito, mas às vezes tem informações aqui no Rio Grande do Sul de determinadas pessoas que a gente sabe que, meu, por um histórico já tiveram algumas questões aí polêmicas e os torcedores até tiram onda, fazem piada. Mas aí quando vem lá de fora um jornalista sul-americano que, pô, tem 18 anos de carreira cobrindo lá o time que ele cobre e com, inclusive no currículo do Seba, gurizada, só pra vocês terem mais ou menos o entendimento do que a gente tá falando aqui, do que a gente tá tratando. Naquela oportunidade que seria o Grêmio... mais ou menos o Regis Reis postar uma parada assim? Ou não chega nesse nível? Eu digo, cara, porque é um cara conhecido aqui no Brasil. Cara. Lá talvez, mas assim. Não, Mauro Naves. Mauro Naves postando isso. Pode ser. Mauro Naves, baita setorista. Seleção brasileira, né? Seleção brasileira. Ele tem uma história, né? Seria mais ou menos isso. Cara. Eu não tô comparando a qualidade e tamanho de jornalistas aqui. Só pela história, né? Eu digo porque o cara tem 18 anos setorista do River, né? Não é um clube de bairro. Não, e Mário, mais do que isso, cara. Mais do que isso, e aqui eu vou dar um. Daí eu vou dar um exemplo prático pra gurizada visualizar isso. Dá um exemplo prático. O Seba, meu, ele com 3 dias, e aí a gente tava inserido, infelizmente. Infelizmente, nesse caso, sabe aquele caso, enfim, do River, Grêmio, quem ia pra final da Libertadores e quem não ia em 2018, depois do gol de mão e tudo que aconteceu com o Galhardo? O resultado daquele julgamento, cara, ele saiu sexta ou sábado, enfim, foi no final de semana. Não lembro. E na terça-feira, esse senhor Sebastian Schur já tinha informação de que o resultado do julgamento não daria em nada, o julgamento, que o River seguiria na final da Libertadores da América e seguiu. Se confirmou no sábado o River na final contra o Boca, naquele fatídico caso do Grêmio Comebol River Plate no ano de 2018. Então ele já sabia 3 dias antes e publicou 3 dias antes que o River, infelizmente pra nós, seria o finalista da Copa Libertadores da América. É nesse patamar que a gente tá conversando. Cara, então... Enfim, né, cara? Vai, fala aí. Jornalista. Tem um perfil aqui que entrou na nossa live do YouTube aqui. O nome do perfil é Edinson Cavani. Ó, tá? Que moral, hein? A foto do perfil é do Cavani e o comentário é assim, ó. Grêmio. Grêmio e nada mais. Galera do Face, deixa eu só pedir pra vocês fazer mais uma linha de compartilhamentos e mais uma leva. A gente tem ainda mais 10 minutos de programa. 9 minutos agora. Então compartilha aí, mais de 1.400 comentários, mais de 1.000 compartilhamentos. Deem mais uma compartilhada pra nós, ajuda aí. E o pessoal do YouTube também, galera. Tem muita gente que não deixou o like, então deixa aquele joinha pra nós. Também compartilha a live aí, divulga bastante o nosso trabalho. E se tu não é inscrito no canal da Rádio Pachola, te inscreve, porque ajuda muito aqui no crescimento da rádio. Tamo junto, não esquece de fazer isso, é barbada, meu. Tu só vai clicar, tu não tem que escrever nada. Ô, meu, olha só, eu tenho que fazer um registro aqui, meu, pedir um minutinho, que tem um ouvinte que trocou uma ideia comigo aí pelo Instagram. Ouvinte. Tá? A gente trocou bastante ideia, ele falou, bah, Gui, expõe a minha ideia lá no papo, não sei o que e tal, e cara, eu vou expor, mas eu não vou conseguir expor tudo que tu falou, tá? É o Davi William, um abraço pro Davi William, Davi William, um abraço pro Davi. Ele disse que é bastante ouvinte, nossa... Curte legal. Muito nosso trabalho. Certamente ele é inscrito no canal da Rádio Pachola. Se não é, ô Davi, te escreve lá agora. E outra, né? Se inscreve e clica no sininho. Clica é importante. No sininho, clica no sininho, vai. Não, ô meu, a gente tava conversando no Instagram aí, né? Sobre as possibilidades do Wellington, qual que o jogador do Atlético Paranaense que poderia vir para o Grêmio e tal. E ele comentou, cara, ele comentou, tá? Abraço pra ti, ô Davi. Ele comentou o Abner do Atlético, é um lateral esquerdo que é um piá e também seria uma boa contratação. Ele também falou, cara, do Léo Cittadini, cara. Ele pediu pra perguntar pra vocês aí na mesa o que vocês acham do Léo Cittadini. O Léo Cittadini. A gente conversou. A gente conversou
mais algumas coisas, mas a gente não vai poder trazer tudo no papo, porque tá bem corrido hoje. Mas só fica o registro, então, do abraço pra ti, tá, Davi? Brigadão pela força e pela moral. E quero saber aí da opinião do Mário e do Passarinho sobre o Léo Cittadini. Léo Cittadini, jogador do Atlético Paranaense, né? Que foi campeão da Copa do Brasil ano passado. Ele segue no Atlético? Segue no Atlético. É. Cara, ele fez uma boa... Eu tive, como secador, um acompanhamento maior do Léo Cittadini na Copa do Brasil, na final ali, né? E ele fez até o gol do daqui do Beira-Rio, um dos gols foi ele que fez no Inter, né? E é bom jogador, cara. Agora, pro Grêmio, tem jogadores e jogadores, né, cara? Tem jogadores que estão num clube médio, fazem uma boa campanha num clube, sim, médio, chega num time grande e acaba pesando a camisa. Qual é a idade dele aí, 26 não? Anos. É, 26. É, o Davi me falou no Insta que curtiria muito a contratação. Gostaria dele? Uhum. Boa, boa. É, olha, cara, não... Seria uma aposta. Eu acho que seria uma aposta e, como toda aposta, poderia dar certo ou não. Mas eu não vejo um cara que, tipo, chega e farda, saca? Sim. Daqui a pouco vai chegar, vai disputar a posição, pode ir bem, ganhar a vaga de titular. Sim. Mas é isso aí sobre o Léo Cittadini, a minha opinião é essa. É, eu vou na barca do Passarinho. Passarinho. Concordo com a opinião e os comentários do jovem Passarinho. Ah, então tá, um abraço, tá, Davi? Davi que é lá de Rosa Guarujá do Sul. Um abraço, meu irmão, tamo junto. Aí tá. Coisa linda, velho. Pô, demais mesmo. Cara, acabou o programa, vai de abraço aí. Já, meu? Irmão, voou. Caraca. Não tem mais nada pra gente passar aqui. Passamos tudo. Ô, meu, tem. Então deixa eu, por favor, tem uma... Avisa a galera que tem Papo Pachola todo dia de segunda a sexta, das 8 às 9. Voltem. Boa. Tem muita informação aqui na Rádio Pachola. Todo mundo é sempre muito bem-vindo. Aqui o meu caderninho do Banrisul que eu quero mostrar pra galera. Ó, que bonito. Baita, hein? Do Tricolor. Baita. Abraço pro Hélio, o gerente da nossa conta lá no Banri. Tamo junto. Gurizada. Sabe muito e faz muito. Só não sabe dar muito dinheiro pra nós também, porque é difícil, né? É difícil, é. Cara, olha só, pra gente finalizar, tá? O Grêmio hoje, ele treinou no CT Presidente Luiz Carvalho, gurizada. E foi um treino dividido, porque teve parte recreativa, né? Regenerativa, melhor dizendo, pros jogadores que não atuaram ontem. Eles sempre fazem um trabalho de regeneração. E um coletivo para os atletas que não atuaram e ou não foram relacionados, tá? Mas o grande destaque dessa atividade, gurizada, vai pro PP. O PP, ele trabalhou em separado, tá? Ele fez uma sessão de fisioterapia e ele vai ser reavaliado para ver se joga ou não contra o Atlético Goianiense, partida do próximo domingo, 7 horas da noite, tá? Então essa é a situação. Ele saiu ontem do jogo contra o Sport com dores musculares na coxa esquerda. A gente sabe que o PP teve aquela lesão ainda no jogo de ida da final do Campeonato Gaúcho contra o Caxias. Não jogou a segunda partida. Ontem voltou a sentir no fim do jogo. Então é uma situação ainda que está sendo, digamos assim, averiguada pelo departamento médico do Grêmio para o próximo domingo, Atlético Goianiense e Grêmio no Estádio Olímpico de Goiânia. Essa é a última informação que eu informação aqui, galera. Vamos lá, uma informação do Ciro Goetz. Grande Ciro, narrou algumas partidas do Grêmio pra gente. Brilhantemente. Aqui. Acabou de me chamar aqui no WhatsApp, me passando uma informação dele, lá no Twitter dele, que é @CiroGoetz, que é G-O-T-Z, se quiser seguir ele lá. Boa. @CiroGoetz. Ele faz um post... Faz 8 minutos que ele postou lá no Twitter dele. Pode seguir ele, tá? Ele tem pouco seguidor, ele montou o Twitter faz pouco tempo. Ele, pô, cara, o Ciro formado em jornalismo e tá fazendo doutorado em comunicação. O cara é monstro, tá? Ele tá com 21 seguidores, @CiroGoetz. Ele fala o seguinte, tá? O Grêmio trata da possibilidade de contratar outro uruguaio, Diego Rossi, sub-23 da Celeste e destaque dos Los Angeles... Los Angeles FC, que é um time lá dos Estados Unidos, né? Da MLS, que fala assim, MLS, né? Os empresários Martin Avenatti e Gustavo Mendes confirmaram que estão dialogando. Baita informação do Ciro, valeu Ciro, abraço. Se quiserem seguir o Ciro, @CiroGoetz, que é G-O-T-Z. Só botar lá no Twitter. O Ciro, ele tem muito conhecimento de causa, meu. Ele mora lá. Ele mora lá, né, cara? Ele mora lá, então. Na fronteira lá, então ele conhece muito lá a região, tem muitos contatos. Obrigado, Ciro. Obrigado também pela preferência. Bom, Ciro dispensa apresentações, Guaíba, Grenal, enfim, diversos veículos. Cara gigante, também, monstro. Jornalista, sabe muito.
Cara, é isso, meu. É isso aí. É isso aí, galera. Bom, um abraço pro Ciro, então. Valeu pela informação. Gui, vai de abraço aí rapidão, meu. Abraço pra todo mundo aí que nos assistiu hoje. Gurizada, vamos sextar, né, gurizada? Vamos sextar, meu. Sexta-feira, aquela coisa boa e tal. Mas, galera, vamos ficar em casa, tá? Pandemia ainda está por aí, o bichinho ainda tá solta. Então vamos sextar, mas vamos sextar com consciência. Antes da pandemia eu falava, gurizada, sexta-feira vamos tomar bastante água, usar camisinha, passar protetor e tal, né? Cuide com a polícia, não sejam presos. Mas hoje eu falo diferente, tá? Ô, gurizada, vamos ficar em casa, Netflixinho, né? Quem tem a sua companhia ali, dá um chega na companhia, né? No sofá, aquela coisa toda. Mas vamos sextar em casa e com consciência, tá, galera? Não vamos se aglomerar. E é este o meu recado final. Um abraço e um beijo à distância, assim, ó, pra todo mundo. Galera do Face, tamo junto. Muito obrigado, tá, cara? Foi espetacular. Mais de 1000 compartilhamentos. Até não consegui ver quantos compartilhamentos no total que a gente conseguiu fazer. Depois eu vejo, cara. Muito obrigado. Isso ajuda demais. Lembrando todos vocês que a gente tem programa aqui todos os dias, de segunda a sexta, tá? Das 8 às 9 da noite é esse programa, o Papo Pachola. E também estamos nas jornadas esportivas. Inclusive, domingo, a partir das 5h30 da tarde, entra o nosso pré-jogo. Eu tô aqui convidando todos vocês. Vai que a gente tem mais alguma informação. Já no pré-jogo, a gente vai falar pra vocês, trazendo aí todas as emoções. E que, cara, domingo seja um dia de mudança no Grêmio. Porra. Que venha a vitória, porque a gente precisa da vitória. Beleza? Domingo, 5h30 da tarde. Amanhã vai rolar a reprise. Já escolheram o programa? Já. Reprise de qual programa amanhã? De quarta. Liga aí. Nós tínhamos colocado de terça, né? De terça? Mas ao final deste programa eu iria até conversar com os amigos pra colocarmos o de hoje. Eu colocaria o de hoje. O de hoje. Isso. Tá bom. Então, né? Amanhã tem reprise às 8 ou às 9, né? Amanhã, das 9 às 10. Reprise ao vivo deste programa de hoje. Se tu chegou agora, tu pode assistir esse programa hoje ainda, porque vai estar postado. E amanhã também vai ser postado ao vivo, mas como reprise. Se quiser assistir de novo, serão muito bem-vindos todos vocês, tá bom, rapaziada? Obrigado. Foi uma semana muito top. Boa. Muito boa mesmo. Vocês ajudaram muito. E o print? Muito, o print. Vocês ajudaram muito aqui na nossa caminhada. E vamos fazer o print pra gente postar. Bora. Cara, o print é assim, ó. Nós vamos fazer uma pose aqui qualquer. Vocês printam no celular aí. Ou depois que acabar o programa, printa essa parte e posta aí no teu Instagram, posta no Twitter, marca a gente aí, marca a Rádio Pachola. Eu sou arroba Margodói, arroba Correia Gui e arroba Passarinho95. E vamos fazer aí essa brincadeira do print. Isso ajuda também na divulgação. Beleza? Vamos fazer? Vamos, vou imitar o Gui. Boa, boa, boa. Vamos lá? Três. Um, dois, três e faz o print, rapaziada. Feito, tamo junto, valeu, galera. Valeu. Um abração pra vocês. E a gente tava aqui com a rapaziada também do Banrisul. O Pix está chegando no Banrisul Digital. Confira as novidades nas redes sociais, arroba Banrisul. Olina Essência de Vida, seu bem-estar natural, arroba Olina _ bem-estar. E o Cachorro do Bigode, tá rolando promoção do Cachorro do Bigode, hein, galera. Entra no site cachorrodobigode.com.br, faz a compra do teu lanche do nome Cachorrão. Já tem 10% de desconto no teu pedido e vai ser feliz, meu. Vai comer o melhor cachorro do Brasil. Tá bom, gente? Boa noite pra vocês. É o Grêmio e não adianta. Valeu!